Pessoal, mais um dia, graças a Deus. Como sempre, cheguei atrasado. E aí, tem coisa boa pra gente aí hoje, aí? Pô, coisa boa não tem não. Rapaz, eu tô vendo uma fez aqui, hein, da nova. Que ano essa fez? Dormi hoje. Dormi hoje? É, dormi. Porque é zero. 2023, tá aí. Qual o problema dela? Os caras tentaram furtar ela. Parte elétrica. Isso. E aquela motinha ali, qual o problema dela? Essa daqui, Acende nada, Hein, ó. tá parado. Essa pererequinha aí. essa perereca não acende Não, nada. não funciona nada. Nada. E o cara quer que funcione o que nela? Alguma coisa aí? Start. Ah, quer dizer que a moto nem pegando quer, não está pegando e ele também quer o start funcionando. Ele falou- Aí que é demais, pelo amor de Deus. Ele falou assim, bota meu farol pra pegar e dá uma olhada aí na parte elétrica. Porque não pega nada. Aqui, ó, liga a ignição, nada. É. Meu filho, eu vou descascar esse abacaxi agora. E aí, eu tô na dúvida, essa moto aqui ou essa pererequinha aí? Qual o desafio? Qual que a gente vai mexer? Essa perereca. Essa aqui? É a perereca. É mesmo? Uhum. Já tiraram a carenagem aí, já começaram a mexer, entendeu? Qual o primeiro defeito que você viu aí? Não tá chegando. Não chega até aqui. chega, não Ah, tô vendo aí. Então segura aqui que eu vou fazer um... Bem, vou falar uma coisa pra vocês, pessoal. Em primeiro lugar, segura aqui pra mim. Segura aqui. Vamos descascar esse abacaxi aí. Aldo, o que você fez nela aqui já? Eu já puxei já. Ah, puxou o fio pra ligar aqui. Então deixa eu mostrar aqui. Segura aqui pra mim, ô Caio. Chega aqui. Ou então você, tá, Aldo? Chega aqui. Aí. O Aldo vai segurar a câmera aqui pra mim e vou começar a explicar aqui, pra entender. Quer dizer, então, que não tá chegando positivo até aqui, não é isso? Não, tá não. Tá não. Então vocês fazem o seguinte, vocês colocam isso aqui no terra, certo? Aqui é uma chavinha de teste. Vamos escolher um lugarzinho aí. Vamos botar no motor aqui, ó. Então tá aqui. Não chega aqui, ó. Esse fio aqui, vermelho, pelo que eu tô vendo aqui, ele é o principal, tá, pessoal? Principal. Então significa o quê? Que, ó, tá todo, ó, tá partido no meio. Ó, tá partido até aqui. Então o Aldo parece que ele já andou puxando aqui um bichinho lá da bateria, não é isso? Isso aí. É, depois a gente tem que botar um fusível aqui. Então esse foi o primeiro passo, não é isso, Aldo? Tô gostando de ver, hein? Tô gostando de ver. Tu começou bem, tá, Aldo? Agora, quando chegar a parte do start para ligar, é que vem a complicação. Essas motinhas aqui, existem muitas aí que não funcionam no start. Então tá aqui. Então tá aí, ó. Tá chegando. Bem, se ligar a ignição agora, a gente vai ter o pós-ignição aqui agora. A chave tá virada já? Tá. Tá virada, né? Tá. Então temos pós. Agora vamos partir agora pro start, certo? Vamos lá? Vambora. Agora que o bicho pegou, hein? Fecha aqui. Rapaz, agora o bicho pegou, hein? Daqui a pouco a gente vai desenrolar isso aí. Bem, essa motinha que eu vou falar uma coisa pra vocês, pessoal. Eu já peguei muitas motinhas aqui, mas essa aqui tá demais, hein? Essa moto aqui, ó, tem teia de aranha. Essa moto aqui provavelmente tá parada. Tá parada há muito tempo essa moto? Dá. Muito tempo parada? 3 anos. Pelo amor de Deus, 3 anos. E essa moto aqui, ó, 3 anos parada e 10 anos que nunca lavaram a moto. Bem, uma coisa é certa, tá, pessoal? Positivo já tem. Terra tem? Muito. Tem, porque, ó, tá cheio de terra aqui, tá, pessoal? Aqui, ó. Ó, terra tem bastante, tá, pessoal? Tá aí, ó. Aldo, segura aqui, agora vamos no start. Vê se acendeu alguma coisa aí já. Tá cedo. Não aguento. Opa, acendeu. Tá aí, ó. Ó, coisa de bom, hein? Aperta o start aí agora. Nada. Nada. Ah, você já andou mexendo aqui. Segura aqui pra mim. Pessoal, vou dar uma dica aqui muito importante, tá? Essas cinquentinhas aqui, Zig. Essa moto não é uma Zig, certo? Acho que é... Que marca é essa moto aqui? Sei lá. A gente vai ver com a marca dela aí. É uma moto misteriosa aqui, pelo amor de Deus, cada cinquentinha que eles inventam aí. Então, ó, para poder o start aqui funcionar, bota aqui. O start para funcionar precisa de positivo e negativo, certo, pessoal? Positivo e negativo. Então, o primeiro lugar que vocês devem ver, isso aqui, ó, vocês devem desconectar aqui. Ó, desconectar. Vocês estão vendo esse verde com amarelo aqui? Vocês podem observar que na Honda, essa moto não é Honda, mas na Honda ela é um stop de freio, tá? Ele é o fio do stop de freio. Ele vem daqui, ó, da cebolinha, dessa cebolinha, e vem daqui também, ó, daqui. Então chega aqui. Eu vou colocar isso aqui no terra. Ó, ignição tá ligada? Tá. Precisa chegar positivo aqui, ó, para ir pro relé. Não tem positivo. Não tem positivo. É incrível. Vamos ver se tem um terra, que é um amarelinho, que vem de lá. Ó, vamos botar aqui, bota aqui, ó. Botei aqui. Vamos ver se tem pelo menos um negativo.
Aqui, ó, no amarelinho. Aperta lá o bichinho pra gente aí, aperta aí. Opa, chegou. Vai, segura aí que o botão tá com mau contato. Segura, opa. Então segura aqui pra mim. Bem, nesse amarelinho aqui nós temos o negativo, que é esse amarelinho com listra, é o mesmo da Honda Bis, certo? Só que essa moto não é Honda Bis, amarelo com vermelho, tá aqui, ó. Então tá chegando aqui negativo para poder funcionar o relé do start, para poder acionar ele, certo? Só que não tá chegando o que aqui? Bota aqui, ó. Vou botar no terra aqui, bota aqui. Terra. Não tá chegando o que aqui para funcionar a moto? Positivo. Agora que vem a questão, tá, pessoal? Por que não chega positivo aqui nesse verde com amarelo? Por que não chega? Que no caso é esse aqui. Porque o stop de freio dele tá com problema. Essas motos aqui, para funcionar o start, precisa que você aperte. Quando você aperta, a cebolinha manda para o amarelo, para esse amarelinho aqui, ó, com listra verde, né? E vem um positivo para cá, certo? O negativo, aí só fica faltando só o negativo, certo? Que é quando você aperta aqui. Então o que acontece? Por que esse start não funciona? Observa por quê, pessoal. Olha o stop de freio do menino, 3 anos parado, tá aí, ó. Vai funcionar? Nunca. Tá aqui, ó, tudo partido. Ele vai ter que comprar isso aqui, só que ele quer só funcionar no start, não é isso? Funcionando. Ele quer que a moto pega, não é isso? Positivo. É? É. Ó, rapaziada. A dele é nova, a dele é zero. Ó, a face dele lá, ó. Ele tá rindo, segura aqui pra mim. Pessoal, então é o seguinte, eu vou te conectar aqui e vou ligar direto como se eu estivesse apertando o stop de freio, tá? Repara não que isso aqui tá todo cheio de aranha aqui. Tem pessoas que botam no comentário dizendo assim, mas essa moto tá muito suja, essa moto tá isso, tá aquilo. Mas e aí, o freguês chega aqui com a moto suja, eu vou falar o quê? Só mexo na sua moto se você deixar ela um brinco, se você lavar. Meu filho, então você não vai consertar a moto em lugar nenhum. A gente tá aqui para consertar a moto, não para lavar. Tem que levar no lava-jato, né, certo? Então tá aqui. Então eu fechei os dois, certo? Fechei. Por quê? Porque o bichinho dele aqui tá ruim. Aqui é como se o stop de freio já tivesse ligado direto. Mas você pode observar, é como se eu tivesse, bota aqui no pedal, apertando. Vamos ver se chegou agora positivo aqui. Vamos ver. Pelo amor de Deus. Agora funciona. Aí. Funciona. Agora, vamos fazer um porém. Vamos acabar. Como o rapaz não tem a cebolinha agora, ele quer que funcione. Nós vamos fazer o seguinte. Para não precisar mais de apertar o freio, aqui, bota aqui a minha mão aqui, e nem aqui. Nós vamos fazer isso aqui, ó, pessoal. Vocês vão vir aqui, ó, no relé de seta, no pós-ignição, qualquer pós serve. Vocês vão vir aqui. O preto é o pós. Se eu desligar a ignição, vai desligar. Ó, tem que ser num pós que desliga. Aí. Então o que a gente vai fazer? Nós vamos fazer um jump daqui, desse aqui, para esse amarelo aqui. Aí, para poder funcionar, só vai ficar faltando o quê, Aldo? Só o terra quando aperta. Aí acabou, tá bom? Então a gente vai fazer isso. Pessoal, para vocês poderem entender, eu vou dar a última explicação aqui, certo? Vocês sabem que esse fio verde aqui, que estava conectado a esse aqui, então eu tive que abrir aqui para poder refazer os códigos do rapaz. Então a moto precisa de positivo, que é o que eu estou usando aqui no pós-ignição da seta. E aí precisa também do negativo. Só que esse negativo ele vem do botão. Segura aqui pra mim, Kai. Ou Kai não, Aldo. Então tá aqui, pessoal. Esse aqui é o pós-ignição que eu peguei da seta. Então essa moto aqui, ela não vai mais depender de stop de freio todo lascado, de apertar lá. Então é assim, eu uso esse método aqui mais de não sei quantos anos já, tá? Tem dado certo. Então segura aqui pra mim, Aldo. Então a moto tá aqui, ó. O relé para funcionar precisa do pós-ignição, que é o que eu peguei do relé de seta. Por que tem que ser do relé de seta? Porque quando você desliga a ignição, desliga, fica desligado, não há perigo nenhum. E esse amarelo aqui é o tal que vem do botão. Esse aqui, que é o que é colocado aqui, ó, calma aí, aqui, ó. Ele vem do botão. Quando aperta o botão, ele acende, aperta aí. Vê se a moto pega agora, vai lá. Opa, pegou. Acendeu aqui, tá vendo? É o negativo que vem daqui. Rapaz, pelo amor de Deus. Você quer ver um detalhe? Caramba, milagre, hein? Segura aqui. Ó.
Esse aqui é o negativo que vem de lá, tá, pessoal? Tá indo aqui por relé, ó. Mostra aqui. Ó. Vai pra ele. Aqui, ó. Aperta lá o start. Ó, pessoal. Ó. Bota o meu dedo aqui, ó. Ele tá apertando aqui, ó. Bota aqui. Ó, bota aqui, chega mais perto aqui. Aí, pessoal. Então, esse aqui, ele vai pro relé. Bota o relé. Aqui, ó. Filma o relé aqui. Vai pro relé, ó. Tá vendo aí, pessoal? E esse aqui tá vindo do poste. Esse aqui vem do botão, tá? Então tá bem explicado aí, tá, pessoal? Aí. Viu como é que é fácil descascar um abacaxi? Rápido e ligeiro? Tão simples. Tá aí, ó. Dinheiro garantido, né, ó? Com certeza. Pô, ó, o cara já tá ali já na outra, ó. Uma 160 ali, o bichinho não para não. Bem, agora a gente vai ver o problema dessa moto aqui, mas parece que o Caio... E aí, o Caio já conseguiu já, Caio? Resolveu o problema dessa moto? Essa aqui. Mas já tá funcionando já? Tá, pô. Tá pegando já, sua motinha? Caramba, quer dizer que o tempo que eu tava naquela moto, ele já tava nessa já. Apertei a ignição já, apertei tudo. Caramba, tá funcionando a moto. Pelo amor de Deus, isso vai sair muito caro. O rapaz Ó, tá pensando... não cobra muito caro pro menino, não que a gente boa, tá? Aí, gostei, hein? Tá aí, ó. Ficou sabendo, né? O quê? Que eu vou comprar ela. É mesmo? Vou. É, o Caio sabe que o Caio tem dinheiro, tá? Vai tá rindo. Menino é danado, tá? Tá aí. Bem, aqui agora, pessoal, a gente vai passar por trás, vai isolar bonitinho. Vou dar uns pinguinhos de saldo aqui pra ficar um capricho, certo? Graças a Deus, a moto funcionou. Pessoal, tá aí, a motinha ficou zero, hein? Tá aí, ó. Um luxo. Bem, 3 anos parada, graças a Deus a motinha agora tá andando. Aí, ó. Pega no start. Aí, ó. Show de bola. Detalhe, não funcionava o farol não, hein, pessoal. Agora funciona, hein? Aí, graças a Deus. Pelo amor de Deus. Rapaz, chegou mais um? O que que houve? Chegou mais um. Olha isso aqui, Renato. Renato, não sei o que houve com essa moto aí. O rapaz falou que já passou em 30 oficinas. Condenaram a biela dele, cilindro. Pelo amor de Deus. Condenaram tudo. Flamenguista. Flamenguista. Rapaz, vai lá, liga pra gente aí. Tô curioso, quero saber o barulho aí, tá? Quer dizer que tem um barulho terrível. Terrível, rapaz. Ninguém acha problema. Ô, meu Deus do céu. Deixa na lenta. Na lenta. Opa, tem uma cascavel aqui dentro, hein? Ó. Rapaz, calma aí. Ó o barulho. Aqui. Tudo. Ó. Deixa na lenta, na lenta. Pera aí. Tá escutando aí, pessoal? Dá uma dica aí, tá? Pessoal inscrito no canal. Bem, eu tô achando que isso aí pode ser, sabe o quê? Bem, isso aí tá com barulho daquelas rodinhas, né? As rodinhas devem estar soltas, balancinho, mas tem que olhar com a corrente de comando. Tirar o tensor aqui, a gente vai abrir pra ver, tá? Mas não tem barulho de kit cilindro não, tá? E nem de biela, não 150 tem. é... Graças a Deus, não tem. 150 é... Aldo, tem como abrir aqui pra gente? Pra dar uma luz aqui pro rapaz? Esse barulho é crônico dessa moto. Viu o que é a tampa? É a tampa, é. Tô curioso, a gente vai abrir a tampa aí pra ver, tá, pessoal? Tomara que seja só o balancinho, as rodinhas aí. Vamos conferir também a corrente de comando. E também conferir, sabe o quê? Também a gente vai conferir a árvore de comando, o rolamento da árvore de comando. Ele fica... tic, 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 tic. Rapaz, vou te falar uma coisa. Bora ver aí. Bem, não tem barulho de biela nem de kit cilindro, porque ela não está fumando essa moto, certo? Opa, chegou mais um, rapaz. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? Bem, o Caio colocou aqui no ponto, certo? Tem que estar assim. Vocês podem observar que não está muito certinho não, porque às vezes ele passa pra lá e pra cá. Mas vou dizer pra vocês onde está o problema da moto do rapaz, tá? Incrível. Ó, esse balancinho aqui tá batendo um pouco, certo? Esse. Deixa eu dar a volta aqui pra ver. Por isso que eu já disse, né? Bem, já dei essa dica aí, tá? Pra vocês. Que vocês devem tirar o tensor. Conforme eu falei, vai ter que tirar o tensor também, certo? Então tá aí, ó. Esse aqui tá batendo muito. E esse aqui tá enforcado. Esse aqui, ó. Mas o problema dele maior é a corrente de comando. Detalhe, hein? Andar com a corrente de comando gasta. Vou falar uma coisa pra vocês, hein? Ela pula de ponto e o pistão se encontra com as válvulas e faz um estrago no cabeçote. Bem, esse rapaz aí também, cadê ele? Ah, não tá aí mais aí não, né? O quê? Aquele escurinho. Ele comprou um cabeçote, né? Ó, tá lembrado que a gente teve que refazer o cabeçote dele? Então, pulou de ponto. Eu lembro. Pra fazer o teste, pessoal, é simples. Ele está acionado, certo?
acionado, normal, assim, acionado. Claro que quando coloca, desaciona quando bota uma corrente nova. Então o teste, detalhe, tá quente, ó. Não pode entrar tudo, certo? Olha só, pessoal. Ó, é o fim, pessoal. Ó, é o fim, é o fim. É o fim mesmo. Não estica nada aqui. Ó, aqui. Ó, aqui. Isso ia pular de ponto e o pistão ia se encontrar com as válvulas e ia fazer um estrago. Ainda bem que esse rapaz... Ainda bem que você veio hoje aqui, achou a gente pelo YouTube, não é? Graças a Deus. Eu morava aqui pertinho e não sabia. E morava pertinho, não sabia. Então tá aí, pessoal. Porque quando a corrente tá nova, boa, ele tem que parar aqui, ó. Aqui. Ele para aqui, com ele acionado. Ó. Pessoal, vou falar uma coisa pra você, mas tá quente demais. O rapaz chegou agora. Às vezes tem Não muita tá dando gente pra pegar não, que tá, dá. pessoal? Tem que parar Às aqui, vezes tem muita gente ó. Aqui. que não dá. Aqui. Fala Se ele que- for até o final, já era. É o fim. Fala que o YouTube não ajuda, não resolve, mas aí, olha a dica. A Dica dica. de ouro. Se não fosse essa dica e se não fosse seu amigo aqui, eu perderia gastar mais de R$1.000 aí na mão de obra. É, então... Essa, não, bem, essa dica Agora vai aqui... estar só 900. A dica pra saber se a sua corrente tá boa ou ruim, já tá no Pelo meu menos canal vou aí. usar reboque, né? Aí, ó, tá no meu canal várias vezes. Eu falei, ó. Tira o tensor e vem aqui, caso você estiver escutando um barulho. Tem que parar aqui, aqui. Mas se for até o final, já era, é o fim. Aí, é o fim. Então aqui a gente vai trocar a corrente de comando, né? Sacar o magneto aqui. É uma coisa simples, não é difícil, entendeu? Não passa de R$1.000, certa mão de obra. Tô brincando, não é isso tudo não. Brincadeira. Isso aí eu vou te cobrar aí. Quanto que a gente cobra ele? O que? A mão de obra? É. Trocar corrente de comando? 200 ou 150? Não, te cobrar 180, pronto. Tá bom? R$180. E olha, ó, agora tem uma coisa, da Phase a gente tá cobrando aqui de 200 a 250, não é? É. Phase e tudo, porque é mais difícil. Entendeu? Porque é do outro lado, já aqui já é mais fácil. Tá aí. Bem, você pode ver que a moto do Gustavo Lima aqui, ó, tá boa. Aí. 0 a 150 dias. Fiz o motor da moto dele, só alegria. Quer que eu vou lá? Bem, o rapaz não quis botar a Didi, que é R$140, e essa aqui custou 60, certo? Porque a Didi é a melhor que tem, 140. Mas aí sabe como é que é? O menino disse que vai vender a moto mesmo. Mas Só não mostra tem uma notícia boa pra te dar. Qualquer corrente tá melhor do que a sua, tá? Não resta dúvida. Aí, eu acho que até essas aí estão melhores. Ó. Ainda bem não aconteceu isso aqui com essa moto, tá? Ó, poderia ser isso aqui, ó. Tá vendo aqui? Isso aqui foi o rapaz que a moto dele começou a bater, ele já tinha trocado o kit cilindro, pensando que tava batendo saia. Não era. Era simplesmente isso aqui, ó. Tá aí. Porque quando ele bate, ele faz esse barulho aqui, ó. Bem, um deles tá fazendo isso aqui, tá? Um deles. Um dos 6 balancinhos tá fazendo esse barulho aqui. Mas só que ele não está com a rodinha solta, não. É só regular os balancinhos mesmo. Entendeu? Pessoal, tá aí, ó. Agora a gente vai fazer o teste do tensor, certo? Com ele acionado. Coloquei a corrente de comando. Realmente, ó. Ó. Tá aí, pessoal. Já era. Ia pular de ponta aí o perigo. Olha só a diferença, hein? Ó. Tá vendo aí, pessoal? Impressionante, ó. Tá aí, ó. Incrível. Aí. Tá, olha aqui a diferença, ó. Acabou o barulho. Aí, olha aqui. Porra. Viu? Ele tava vindo até aqui, ó. Assim. E com ele acionado tem que fazer esse teste. Tá aí, ó. E detalhe também, tá? A gente teve que arrumar. Bem, colocaram o parafuso de bateria aqui na sua moto, certo? Eles são frágeis. Vou dizer aonde eu arrumei esses parafusos, tá? Que são compatíveis. Tem que só passar no meio e diminuir um pouco. Pessoal, tá aqui, ó. Parafuso ali, tá, tirei daqui, ó. Só que tem que diminuir um pouco. Tem que tá, ó, deixar mais ou menos desse tamanho. Mas olha, ó, não tem condições. Aí, pessoal. Incrível. Bem, agora vai ficar um luxo sua moto, tá? Caio, pode terminar aí, apertar aí. Bem, desaciona pra gente aí, tá? Ó. Bota aí no torno aí. Só pode apertar esses 2 parafusinhos aqui. Depois que tiver... Tem que desacionar lá o tensor, coloca ele, aciona. Aí a gente termina de apertar aqui, só pra não pular de ponta. Mas agora o motorzinho do rapaz vai ficar um luxo. Ah, vou dar uma dica pro rapaz inscrito no canal, tá? Ele fez uma pergunta aí, um pouco complicada, não entendi muito bem. Ele disse que estava montando uma Honda Bis e aí no magneto não tinha mais o ponto para ele olhar, certo? Muito enferrujado. Então vocês podem fazer isso aqui, ó. Colocar a chaveta diretamente assim, ó. Só que a Honda Bis é deitado, assim, entendeu? Então a chaveta aqui no caso ela vai ficar aqui, assim, acompanhando. Então tem que acompanhar o peão e a bolinha fica aqui, ó, da Honda Bis ou da Pop. Tem um pontinho aqui. Então é assim, ó.
Só que o motor é deitado, então vocês têm que seguir assim. É como se vocês pegassem esse motor aqui e deitassem ele assim, ó. Tem que acompanhar o mesmo desenho. Então essa é a dica pro rapaz aí, tá? Não esquece que a bolinha tem que estar pra cima, né? E aquele pontinho da árvore de comando também tem que estar pra cima. Então tá aí, ó. Graças a Deus o rapaz veio aqui hoje, porque senão, ó, se andasse aí mais um mês, ia pular de ponta, ó. E acabou o cabeçote do menino aí. Parou o barulho. Graças a Deus. Graças a Deus. Dá um luxo agora, tá? Parou. Isso aí. O motor tá silviando agora. Viu? silviando. Acabou o problema, tá? Graças a Deus. Isso aí. Doutor Renato. Cai tá aqui, ó, já, ó. Na 160, hein? Fiz o motorzinho dessa moto já vai pra um ano já, ó. E aí? Tá crescendo. Opa, chegou ali, ó, o rapaz ali com a twist bonita. Entendeu? Pode ligar? E essa motinha, qual o problema dela? Essa moto tá com um barulho como se tivesse uma palheta no rádio. Já sei, uma cascavel aqui dentro. Isso. Liga aí. Ih, rapaz mesmo, vai. Desliga? Desliga. Já fez esse motor alguma vez? Nunca. Nunca. Ela é minha desde 2005, nunca abriu o motor. Nunca abriu o motor. Rapaz, isso é raridade, hein? Impressionante. Eu Interessante, hein? mesmo mexi. Você nunca abriu o motor dessa moto, hein? Não. Olha que coisa linda aí, ó. Dois. Ninguém ali, pô. Ó. Correia, hein? Aí. Caraca, cara. Raridade, hein? Pra achar uma twist assim é difícil. Olha só. Aí. Incrível, hein? Olha só. Rapaz, trouxe aí pra ver uns probleminha aí. Também me achou, né? Pelo YouTube aí. Pessoal, chegou da verdade, hein? Já vou dar uma explicação aqui que aconteceu com essa moto, certo? Chegou o dono daquela moto azul que fazia um barulho, uma cascavel ali terrível. Tá aqui, ó. Tá lembrado dessa motinha aí, pessoal? Que a gente teve que trocar, ó, o rolamento que fica atrás da campana. Mas aí quando a gente abriu, teve uma surpresa. Biela, certo? Kit cilindro, foi tudo pra terra do pé junto. Tivemos que trocar tudo. Tá aí, ó. Barulhinho sumiu, certo? Tá um luxo. Tá aí. Meu filho. Detalhe, hein? Você vai ter que buzinar quando chegar em casa. Vai chegar em silêncio, hein? Ó, tô brincando. Tá zero, né, ó? Aí, ó. Aí. Quer dar uma volta? Vai lá dar uma volta. Eu lembro que você andava nela, a moto não saiu nem do lugar. Vai lá. Olha lá. Bem, essa motinha aqui, pessoal, é o seguinte, achei alguns defeitos aqui já, tá, ó. Essa moto tem um barulhinho aqui em cima, certo? Tem um barulhinho de kit cilindro. Ela tem um barulhinho de árvore de comando. Não é os balancinhos que tá batendo, não. Mas ela tem um barulhinho aqui no rolamento da árvore de comando e o kit cilindro. Então eu falei com o rapaz, ó, tem que trocar isso aqui. Esse barulho não é a corrente de comando, não. Por que não é a corrente de comando? Simples. Vou explicar aqui pra vocês, pessoal. Olha aqui, ó. Ó. A corrente dele tá boa. Tá vendo aí, pessoal? Ó. Tá boa a corrente de comando dele. Sabe o que acontece? O problema aqui é o kit cilindro. E também aqui, ó, o rolamento da árvore de comando. 19 anos, pessoal, fazer o quê? Mas ele veio aqui hoje porque a moto dele parou, né? Na estrada. Não foi isso? Ela não parou? Ele parou na estrada e depois ela pegou. Depois ela voltou. Tem um tranco, ela pegou. Então, vou explicar por que uma moto às vezes para e volta, certo? Tá aqui, pessoal. Essa moto aqui, devido a ter 19 anos sem abrir o motor, ela cria um carvão aqui, ó, entendeu? Nas válvulas. Então o que aconteceu com a moto dele? Simplesmente foi isso aqui, ó. Enforcou. Tá enforcada essa válvula. Nem se mexe. Aqui, ó. Essa aqui se mexe. Ó. Você pode observar que existe uma folguinha aqui, ó. Olha lá, ó. Ó, mexendo. Aí, pessoal. Tem uma folguinha aqui. Mas essa aqui não tem, então a válvula dele tá enforcada. Por quê? Porque devido, ó, isso aqui deve ter carvão aqui, tem que descarbonizar. Só que aqui para tirar esse barulho agora é o kit cilindro e o comando de válvula, né? Verificar os rolamentos, tudinho, certo? Os pezinhos do balancinho, ó, tá aqui, ó. Então, para ele andar um tempo, a gente vai desenforcar aqui, já botamos uma vela nova, a vela dele tava ruim.
pra ele não ficar a pé na estrada. Então o rapaz vai marcar um dia aqui pra gente fazer, ó, geral, certo? Tu vai vir pra fazer uma geral, não é? Sim. Então é isso aí, porque é 19 anos, né? Ô, Então, aí por isso que enforcou aqui, ó. lucrei pra caramba. Cria um carvão aí, ó, enforca tudo. Entendeu? Então tá aí. Então a gente vai desenforcar aí. Mas só que tem uma coisa, a gente vai desenforcar aqui, mas o barulho vai continuar. Só vai parar quando trocar o kit cilindro, o retentor de válvula e os comandos aí, tá? Da árvore de comando. voltou. E aí, como é que tá a moto? Fala. Tá boa a moto agora? Filé? Filé. Caio, o rapaz falou que ficou filé. Quanto fica o preço aí pra ele? Oi? Pra ele vai ser Tá aí, pessoal. Biela, kit cilindro. Não achou não, mano? O rolamento da campana aqui, hein? Essa parte... O rolamento fica atrás da campana, certo? Tá aí, o motorzinho ficou zero. Entendeu? Graças a Deus. Tá feliz agora, meu filho? Agora tá show. Agora a gente tá aqui, ó, resolvendo o problema da moto menina aqui. Já tá tudo resolvido já. Ah, outro detalhe, chega aí. Ó, esse rapaz aqui me acompanha no YouTube, então a gente precisa examinar a moto dele, que ele merece, certo? Eu não quero perder o inscrito no canal não, certo? Olha aqui, ó. Ô, Renato. Aqui, aqui. Ó, pelo amor de Deus. O Caio vai esticar aqui a corrente, certo? Passar uma graxa, não pode andar assim não, tá? Ela trava no meio da estrada. Já viu aí, né, Caio? Pessoal, ó, vou dar uma dica aqui, hein? O rapaz comprou essa correia aqui, ó, na fábrica WGK, certo? É incrível. Custou quanto? 666. 660. Tá aí, ó. Barato, tá? 660 reais. Vocês sabem que a Twist é 300 aí, ó. É danado pra ficar batendo, ó, corrente. Aqui não precisa. O interessante é que ele mandou cromar até a balança. Esse é cuidadoso mesmo, hein? Então tá aí, ó. Na fábrica da WGK ele comprou essa correia aí, custou 660. Interessante, hein? Aí, tá inteira mesmo a sua moto. Pessoal, tá aí, ó. Esse rapaz aqui queria mexer no arranque, na cremaleira, simplesmente por causa de um barulhinho, não é, ó? Sim, sim. Um barulhinho, não é? É. Mas não precisa não, cara. Sua motinha tá zero, tá aí, ó. Não quero mexer na sua moto à toa, não. Tá aí, pessoal. Tá aí. Ele falou que às vezes escutava um barulhinho aqui, né, de cremaleira, que fica do lado de cá, certo? Bem, na minha cidade aqui a gente chama de cremaleira, mas é placa de partida. Mas pelo que eu tô vendo aqui, já liguei essa moto aqui 30 vezes aqui agora, não escutei nenhum barulho, tá normal. Às vezes você tira uma placa de partida original, coloca uma paralela, aí que você vai ter problema, entendeu? Vou deixar o dinheiro Então, lá com ela, valeu, melhor. Não esquece, tá, pessoal? WGK aqui e tal. Entra na fábrica aí, custou aí 660, tá aí, ó, linda demais essa moto. Mas eu gostei da sua presença, hein? Obrigado. Preocupa não, hein?